A partir de agora, através do estúdio Giro Mix, programa Linha Aberta. A apresentação, Vander Luiz. E convidados com entrevistas e muita informação. Boa tarde, estamos iniciando mais uma edição do nosso Linha Aberta. Tava esperando baixar um pouco o sol, cara, tava muito sol, rapaz, agora já tá melhor. Estamos iniciando mais uma edição do nosso Linha Aberta, temos aqui convidados hoje. Ah, Zé Balai, tá aqui já? Zé Balai, se me mostrar, já mostra os convidados, então. Aê, já mostrou todo mundo. Zé, já. Não dá pra guardar segredo com o Zé, por isso que eu já falei pro Zé Balai, não conte segredo. É, eu contei algumas coisas pra você hoje, vamos ver se você aguenta, hein, cara. No... Cara, mas teve outras pessoas que contaram também. É. E falaram a mesma coisa que você falou pra mim, só que essa pessoa que ligou depois falou, não precisa guardar segredo, não. Não faça isso. Não. É, não faça não, isso. Mas não vou contar. Muito não. Menos aqui diante dos convidados. Não. Só pra contar essa história do guardar segredo, deixa eu pegar o boa tarde aqui, ó. Marquito Vilaça, chefe da Divisão de Cultura de São Roque. Obrigado, Marquito, pela sua presença. Que se vê no carnaval, já tá vindo agora, tá acabando o ano, passa rápido o ano, né? Passa boa tarde, Marquito. Rápido. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde, Zé Balaio. Boa tarde, Marquito, querido. Grande amigo. Companheiro, opa, né? Opa, sempre. De lutas do PMDB. Lá de trás. Lá de trás. É, colocamos as fotos para mandar uma escolha. Sua camisa é brilhante, hein, cara? É. Porra! Tá bom. Alguma coisa tem que brilhar, né? Não, mas você tá. E você tá fazendo um trabalho transparente, hein? Tô percebendo aqui, que o cara. Olha só, aí, cara. Porra! É o cara mais transparente que já viu. Você não avisou ele do detalhe das cores das camisas aqui, que dão um contraste? É que esse é um amarelo meio. Mas que cara transparente. Daqui a pouco vira um fantasma. Né? Que bom. Que bom que ele é transparente. E o Emir Bechir, que tá aqui também. Emir, vamos ver se você tá transparente também, não. Tudo bem, meu? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde, Vander. Boa tarde, Zé. Boa tarde, ouvintes da Giromix. Isso hoje aí. O nosso Zé Fernando Rabichini está resolvendo um problema de números lá na Tríplice Fronteira, Paraguai, Brasil e Argentina. Ele voltará somente na terça-feira que vem. Tomara que venha com o bolso cheio, pelo menos. E hoje a gente vai falar aqui da Divisão de Cultura de São Roque, que tem aí o Brasital Art Show, que começa nesta sexta-feira. Dia 20 vai até o dia 29. Vai ser bem legal falar desse evento aqui. Antes de eu dar a manchete desse evento, só falando do Zé Balaio, que o Zé chegou um dia aqui, Mir, e você é jornalista, sabe? Ele ficou com uma coisa para contar para mim e não quis contar. E ele falou assim, olha, eu não vou contar para você, essa é boa, porque né? Depois você vai comentar, entendeu? É o negócio de um levantamento que a gente fez aí. Não vou contar pra você que você vai contar. Aí eu vou falar quem foi o vereador que veio aqui. Júlio Mariano. Aí no cafezinho o Júlio Mariano, você tá sabendo que teve um levantamento assim? E contou assim, tudo, cara. E contou tudo. Aí o Zé falou, você não tava na nossa reunião, como que você soube? Então você guardou o segredo pra mim, mas teve alguém que foi e contou tudo pro Júlio Mariano. Isso aconteceu mesmo. Daí eu fui falar pra pessoa, né? E a pessoa é comunista. Ô, louco! E eu falei pra pessoa, não se fazem mais comunistas como antigamente. Você abriu o jogo, cara. Pô, e não quis contar pra mim e chegou. Mas vamos fazer o seguinte. Marquito Vilaça, o que é o Brasital Art Show que vai começar na próxima sexta-feira? O que nós teremos lá no Centro Cultural Brasital? É um evento que a gente quer... Além de trazer alguma apresentação de fora, né, vem um teatro muito legal, uma outra peça também, pessoal ligado a gente que vem de Biúna, e os artistas de São Roque. Então, pintura, dança, música, o pessoal da nossa oficina, das nossas oficinas que nós temos, o teatro, temos também a fanfarra, o Projeto Guri. Então, é para a gente mostrar um pouco do que a gente está fazendo na Brasital, né, na cultura, e também o que tem de artes em São Roque, né? A gente começou a convidar aí os pintores, artesanato. A gente precisaria até convidar mais pessoas, mas o evento acabou ficando muito grande até. A gente não tem tanta estrutura assim para poder... Ah, umas bandas legais também de São Roque. E detalhe, todo esse evento é sem custo. O pessoal está vindo espontaneamente fazer essa apresentação. Isso que foi muito legal. A gente começou a convidar... E a aceitação foi muito boa. Agora a expectativa nossa é de corresponder a esse carinho pelo convite, né? O pessoal aceitou, gostou, estão até elogiando essa atitude. Então agora a responsabilidade realmente passou para a gente, que a gente tem que corresponder. Tem que corresponder.
E lógico, alguma coisa a gente já sabe que não vai ser 100%, né? Isso não existe, né? Alguém pode ter ficado de fora e não devia. Então essas coisas a gente... Se a gente conseguir fazer um evento muito legal, aí o ano que vem a gente repete com uma estrutura bem melhor, né? Então, ótimo. Essa é a primeira edição do Brasital Art Show. Primeira edição. Tá, e para fazer esse critério de escolha, né? Você falou, não dá para encaixar todo mundo. É igual a festa do aniversário da cidade, né? Olha, não vai todo mundo lá para se apresentar, e sempre, mas tem muita gente feliz porque vai. Mas como é que foi o critério para escolher? Deu prioridade para quem é de São Roque? Como é que foi? Nós procuramos dar prioridade para quem é de São Roque e as pessoas que já ajudaram a gente de alguma forma, que a gente teve um contato e ficou muito mais fácil a gente convidar. Porque é meio complicado, a gente vem convidar, às vezes a gente vai convidar uma pessoa que a gente não conhece e sem remuneração, dizendo que é voluntário, o risco até, porque queira ou não, vamos dizer, um artista pode se preocupar em apresentar num lugar que não tem uma estrutura adequada, né? Ele também corre um risco. Então, o critério foi pessoas de São Roque, que a gente tem uma certa aproximação, e que toparam, quer dizer, viraram parceiros nossos nesse evento. Não, isso é legal. E outra coisa, a gente sabe que a cultura não tem muito dinheiro. Emir, pode falar também, Mira. A cultura não tem muito dinheiro para trabalhar, né, Marquito? A verba não é tão grande assim, né? Eu costumo dizer, faço até comparações, né? Recentemente eu comecei a olhar o orçamento de Jundiaí e Sorocaba é meio parecido. Então o orçamento de Jundiaí para cultura é de 18 milhões. 18 milhões ano? Ano. De São Roque é 400 mil. Então, lógico, a arrecadação de Jundiaí é 3 bilhões. A de São Roque está em 300 milhões. 300 milhões. Então, tudo bem. Então fica difícil, quer dizer, e além do que, com essa crise que a gente vive, no Brasil inteiro a cultura vai sendo deixada um pouco de lado. E a gente até entende, quer dizer, não vou investir na saúde, né? Deixo de investir na saúde para investir na cultura. Então, tem essa cobrança, né? Tem quanto tem Sorocaba para cultura? Sorocaba, eu acredito que está em torno, deve ser parecido com Jundiaí. Em torno de 17, 18 milhões. É uma verba. Fora a estrutura que eles têm, né? Então ele tem um teatro montado. Tem... A cultura da própria cidade, né? Tem uma estrutura muito grande. Emir, você que está tantos anos nessa estrada, até o Marquito também, mas sempre tem isso, né? Olha, precisa investir em cultura, precisa investir em esporte. Mas quando um vereador consegue uma verba ou a prefeitura faz um investimento, vamos arrumar o alambrado daquele estádio. Tem sempre alguém que chega e fala. E a Santa Casa? E a saúde? Tem esse detalhe do esporte e da cultura. Você que está tanto tempo nisso, Emílio. Ô, Wander, eu acho importante colocar o seguinte. As pessoas reclamam muito de verba. Ah, não tem verba. Mas eu acho também que falta um pouco de vontade das pessoas em realizar. Esse evento, por exemplo, vou me ater a esse evento especificamente, Nós conseguimos capitalizar 53 atrações que se apresentarão em todos esses dias, a custo zero essas atrações. Sabe o gasto que nós tivemos com o evento? Eu posso falar. R$ 2.200. R$ 1.580 de uma contratação de som para um dos dias do evento, porque os outros dias nós usamos o som que tem na imprensa, que foi adquirido quando eu estava na imprensa, e a gente vai usar esse equipamento de som. E o material gráfico que custou perto de R$ 650. Então, este foi o custo do evento. E, evidentemente, que teve a vontade do Marquito, a vontade da Jaqueline, a vontade do Diego, da Débora, minha, e das pessoas, do Luizinho, da Alessandra, e todos aqueles que fazem parte da divisão. Então, eu acho que a gente tem, às vezes, tem que arregaçar as mangas, deixar um pouco desse mimimi, não tenho verba, falta verba, então não vou realizar. Não, vou realizar sim. Nós fomos atrás de pessoas, de empresários que nos forneceram não dinheiro, mas nos forneceram uma série de coisas que serão usadas no evento. Por exemplo, o Hotel Cordiale, posso falar, né? Não pode, eu quero que inclusive fale. Eu tô com os patrocinadores aqui para a gente fornecer. Nos forneceu
diária para o ator e diretor que vem de Campinas levar a peça que vai acontecer no sábado. O Troféu São Roque nos deu troféu para a Batalha do Largo, que é um evento de rap. E assim todos os outros... Então vamos até falar deles aqui, a FATEC. FATEC. A FATEC nos ajudou com estrutura de pessoas, de apoio de pessoas na área de informática. É que tem os cursos lá de informática. Sim, tudo por favor, fala um pouco, Marquinhos. A FATEC tem sido um grande parceiro nosso. Né? Já na festa de agosto do ano passado, nós fizemos o tapete junto. Eles sempre cedem salas para a gente, se precisar fazer treinamento, alguma coisa. E eles oferecem o pessoal deles para ajudar nesses eventos. Que nesse evento já tem uma moça lá controlando os ingressos, ajudando a organizar o evento. Na produção do evento. Na produção do evento. Então a FATEC sempre foi um parceiro legal e... E tá junto aí. Precisamos continuar. E o Minas. Minas que tem lá os doces, né? O suspiro, né? Eu adoro. Isso. Minas, o Minas fez a doação de doces. Que a gente vai fazer um coquetelzinho lá. Né? De abertura oficial. Mas é mais para. Não dá para convidar todo mundo. Sim, mas nós vamos comer um docinho lá. Isso. Né? Então eles ajudaram a gente com. Isso é importante. Isso é importante empresa ali em Mailasque. Mailasque. Que tem participado, né? De. Presente nos supermercados, aí a gente tem visto muito o produto Minas. E a panificadora, a padaria colonial. Nos forneceu salgadinhos para o coquetel. Opa, como é que é o nome? É Gelson? Gelson. É porque o irmão dele que é do Minas, né? Sim. É uma dupla sertaneja. Exatamente. É uma dupla sertaneja. Que legal. Gelson e Gerson. Amado, então os dois estão colaborando. O Cordiale lá já com o acabei de falar. Com o Robertinho Marque, com a família Marque lá, né? Aliás, estão aparecendo ali, ó. Tá colocando esse legal para mostrar quem está apoiando. FATEC Minas, Sindus Vinho, como é que tá lá? Tá Sindus Vinho, algumas vinícolas nos forneceu vinhos para o coquetel e suco de uva. Legal. A Expo São Roque está aproveitando para divulgar o evento também. Claro. O supermercado Três Irmãos nos forneceu refrigerantes. Opa, Troféu São Roque. Como eu já disse, os troféus. E o que esse eu não conheço. Puripelli, o que, que é? Puripelli. É que ele não pegou ali no cartaz, precisa abrir um pouquinho. Puripelli. Bancou algumas faixas, uma faixa pra legal. Gente. E a Propagari também. Do nosso amigo André. Isso. Legal. E eu fui obrigado de você ter colocado o nosso nome ali como apoiador na divulgação ali. Isso, ali estamos toda a imprensa ali da Tropical FM. Não, São Paulo, né? E a questão da imprensa eu posso falar também. Pode, lógico. Seguinte, quando nós pensamos no evento, eu, Marquito e o grupo. Depois que nós estruturamos o evento, aí o que, que eu fiz? Eu fui pedir para os meus amigos, porque eu considero todo o pessoal de imprensa, eu tenho relação, inclusive liguei para você, pedindo apoio para o Carlos Melo, para o Frango, para o Marcelo Roque, para o Chiquinho da Coluna, enfim, para toda a mídia local. Por quê? Porque se não tiver divulgação, não tem evento. E a gente só levar cartazes e flyers não faz uma divulgação adequada. Então, eu recebi um amplo apoio de toda a mídia e por isso eles estão aí. Inclusive, se você entrar depois no meu site lá, o Espuleta, já tem lá e eu coloquei... Eu já vi. Viu lá toda a programação lá. E, aliás, nisso de... Que, por exemplo, não adianta você estar lá num cargo da prefeitura... E você está lá no esporte. Ah, vamos fazer o campeonato. Ah, não vai dar porque não tem troféu. Ah, não é. Um exemplo, vocês estão fazendo esse trabalho bem legal, e como eu também gosto muito lá do trabalho do esporte com o nosso Charlie Brown, o Marcelo Ferreira Gouveia, que está com a gente aqui, e não é porque ele está acompanhando aqui, mas ele é um cara que corre atrás. Sim. Você vai lá no campeonato de areia, ele está correndo e vai buscar apoio e tal. Inclusive, ele está mandando uma mensagem aqui, ó. Marquito Vilaça fazendo um ótimo trabalho na cultura. E obrigado pela parceria do Bloco Carnavalesco Somebody Love, que vem aí, que está ensaiando na Brasital. Segundo e terceiro sábados do mês. Lá, e está ficando lotado, ele falou. Quer dizer, o Bloco está ensaiando lá na Brasital, você está abrindo espaço para o Bloco também agora lá. Sim, o Bloco todo, cada 15 dias eles ensaiam lá no ar livre, está reunindo bastante pessoas, né? E também é incrível que para um ônibus de turismo,
Os caras entram no samba lá, pegam instrumento, o Charlie Brown ajuda a ensinar, tá um negócio muito legal, muito bacana mesmo. Então, Zibê, esse negócio do turismo, tem tanta coisa para você aproveitar, a escola de samba, agora o roteiro do centro, a gente fez até uma entrevista semana passada com o Arthur Barione e com o Lolo Lisa, que é do Contour, para agitar também o centro, porque a pessoa chega no centro da cidade e fala, ah, hoje não tem nada, não, mas a gente vai construir, e isso da Brasital, a Brasital faz parte desse roteiro do centro, é importante que a pessoa chegue ali num domingo e tenha alguém na Brasital. Hoje eu não sei se todo domingo tem alguém para fazer uma recepção ali na Brasital. Não, na verdade a gente está com falta de pessoas. A gente gostaria até de incrementar mais os finais de semana, mas nós temos problema de segurança, limpeza de banheiro, essa manutenção, nós ainda não conseguimos acertar isso. Vamos ver se o ano que vem a gente consegue, aí a gente... E com o roteiro do centro? Sim, porque vai. O que acontece, a Brasital, na verdade, ela acaba ficando fechada no final de semana. É. No sábado de manhã ainda tem a brinquedoteca, até uma hora. Então funciona legal. Mas depois, o sábado e domingo, o pessoal que vai mesmo lá fazer piquenique, vai passear. E o que acontece de receptivo é que algumas excursões que já vêm com o guia. Com o guia, eles passam lá e fazem contam a história e tudo mais. Mas a gente precisa avançar um pouco mais nisso. É o problema da verba, né? Mas a Brasital, por estar no centro da cidade, ela vai ter que ter essa, digamos, dinâmica toda aí de funcionamento para se adequar ao roteiro do centro, né? Sim, olha, e você pega o nosso orçamento ainda, quer dizer, a gente contempla a manutenção da Brasital. Então é muito difícil. Que não é pequena, né? Então fazer a manutenção e outra lá é restauração, né? Você não pode. Então, isso daí seria para uma outra ocasião, mas é só dar uma pinceladinha rápida. A Brasital, Marquito deve se lembrar, o Emir, o Mário Luiz, ele criou a Fundação Henrico Delacqua. Sim. E se aquilo tivesse realmente vingado, ela poderia estar hoje captando recursos pelas leis existentes e tal, as parcerias que poderiam ser firmadas, mas depois parece que não houve interesse, foi não sei no qual governo do Efaneu aí, que foi extinta aí a Fundação Henrico Delacqua. Não sei, hoje, para você retomar um projeto dessa natureza, é um pouco complicado. Ela deveria estar com existência longa hoje, né? Porque começar do zero hoje é mais difícil. Porém, a Brasital teria que ter algo nesse sentido para poder se desvincular da questão de meio rígida do orçamento e tal, ela poder captar recursos também, né? Sim, eu acho que nós já pensamos nisso, é que falta tempo até, né, para a gente se aprofundar. 4 anos, né? Mas dizer, são alguns caminhos que a gente precisa estudar, ou fundação, reativar uma fundação, ou até mesmo fazer uma parceria público-privada. Também. Que aí você pode... Porque uma das coisas que a gente sente lá na Brasital, você vai lá, vai no teatro ou vai num show, aí você quer tomar um cafezinho, você quer tomar um refrigerante. Aonde você... Não tem. Então, hoje, está muito... E o próprio poder público não pode montar uma cantina ali? Como é que funciona? Vai criar mais... Seria legal Tem todo um aspecto burocrático aí, legal, que tem que ser observado, a própria legislação, aí é complicado isso daí. Então, cria até uma... Quer dizer, você criar o público, passa por isso também, de você dar um bem-estar, um banheiro legal, um receptivo legal. E eu acho que isso a gente tem que começar a criar... uns estudos, né? Para no futuro caminhar para isso. Tem que já dando um start agora para isso daí vingar lá na frente, não importa o tempo e em que momento aconteça, né? Mas tem que já começar. Sim. Vamos voltar aqui no Brasital Art Show. Tem a programação de sexta-feira, Espoleta. Vamos falando um pouco da programação para as pessoas ficarem sabendo. A abertura oficial é 7 da noite na sexta-feira. Mas. A abertura oficial é. E mais esse coquetelzinho. E a gente vai fazer às 18 horas. Sexta 20. E aí, na abertura, então vamos lá. Essa é a programação de sexta? Sexta 20 vai até 29, é isso? Até o outro domingo. Uma parada de fôlego, hein? Espoletado, vê se consegue aproximar um pouco. Então é o seguinte, só que meio-dia já tem atração. Sim. O Fundo Social vai ter um desfile de moda lá. É porque tem uma solenidade em que o Fundo Social de Solidariedade vai formar as pessoas do curso. E essa solenidade será feita lá na Brasital.
e logo em seguida, às 12 horas, nós vamos fazer um desfile de modas dessas pessoas que são formandas, né, para abrir o nosso evento, vamos dizer assim, uma abertura extraoficial. Isso, aí 4 da tarde, oficina de teatro. São alunos da Brasital? Não, não. Essa oficina é do Euclides Franco, que é um ator e diretor, que vai apresentar no sábado, aí vai vir a programação no sábado na tela, nós vamos a chegar. Peça Quarto de Despejo, às 20h30. Esse que está no Cordiale, que você estava... Isso, exatamente, exatamente. Então essa oficina é desse trabalho. Ele vai dar essa oficina na sexta-feira, às 16 horas. Que é o Franco Produções. Isso, é o Euclides Franco o nome dele. Aí, às 18h30, na sexta-feira, me corrija que teve errado, é Projeto Índago, é isso? Índago? Isso, isso. O que é esse projeto? É um projeto musical ecológico, e esse projeto, inclusive, é desenvolvido lá no supermercado Três Irmãos. Eles mexem com ecologia e tocam xilofone. Poxa, é muito legal. E o pessoal ali de Mailasque? Pelo pessoal de Mailasque. É uma ONG, né? Uma ONG. De uma moça muito simpática, sim, legal, que trabalha essa criançada lá, em vez de ficarem na rua, tudo, né? Ela trabalha e faz essa... E eles tocam... E a professora Valéria que conduz o projeto. Isso, é um projetinho legal. E aí, às 19h, lá na abertura oficial, é a fanfarra municipal Schoenacker. Que tem conquistado prêmios, né? E vai ser é tricampeã estadual na categoria. Aí ainda, na sexta-feira, 7h15, nós vamos ter aí uma performance com a Larissa Souza. Isso. É uma performance de luzes. É muito legal. E aí na sequência, o que é? É Monarria, é isso? Monarria... Um Saba. Um Saba. Mãe Ofá. Ó, isso aí, como o nosso Mãe evento... Mãe Ofá é aqui da cidade. Esse é um evento eclético. Conheço ela, pô. Eclético, e a gente quer privilegiar toda a cultura, inclusive a cultura afro, a gente achou por bem convidar a Mãe Ofá. Mais popularmente, isso aí é a Dança dos Orixás, que será levado ao público lá na Brasital. Lá no Salão da Cipenteada. Aí, às 19h30, já na sequência, nós vamos ter o Vinícius Tansi, que tem feito um trabalho legal, ele tem feito lá Natal do Esqui, tem feito Vindima na Vinícola Góis, ele tem feito vários eventos e ele vai estar com, como é que vai ser aqui, Quadros Vivos. Isso, ele vai interpretar Quadros Vivos. Por exemplo, Mona Lisa, um exemplo. Aí ele vai ficar quietinho. Aquele sorriso. O grito. Aí sim. Quem sabe a Mona Lisa fale, né? Tinha a Mona Lisa Perrone, trabalhou. Quando eu entrei na Jovem Pan, a Mona Lisa tinha saído já, ela já tinha ido para a Rádio Bandeirantes, mas eu conheci a Mona Lisa, eu na Jovem Pan, ela na Bandeirantes, inclusive acompanhando a campanha da Erundina. E o Milton Neves brincava, a hora que ia chamar a Mona Lisa para dar informação, falava: pinte o quadro, Mona Lisa. E a Mona Lisa, parabéns da Globo, e agora vai para a CNN. CNN. E outra coisa, então vão ter vários quadros lá, vão ter o Grito, o que será que nós vamos ter mais lá, hein? Vai ser surpresa, né? E ele, claro. Você já tá sabendo disso, do Grito e tudo? Não, eu chutei. Ah, se chegar lá e tiver o Grito, né? Você chutou na canela, o cara gritou. Pode ter o Caipira lá, que do picando fumo, né? Cortando. Você não é Caipira, pica fumo. Você sabe a história da... Câmera em mim, a origem do nome Mailasque, que o Ângelo Robi contava, o vereador, que tinha um cara pitando cigarrinho de fumo, né? Ele tinha lá feito cigarrinho, né? Passou com a língua na palha e tal, e tinha ficado um pouquinho de fumo ali, né? Aí chegou o compadre dele: ei, compadre, tá bom, tamo aqui e tal. Tô assistindo o Vander Luiz no Facebook aqui. Meu Deus. Aí o cara falou: tá pitando cigarrinho aí? Tá pitando. Quer fazer um cigarrinho pra você aí? Tem um pouco de fumo aí, que é mais lasque. Que beleza. Aí o Angelo Rob falou que é a origem do nome Mailasque. Não era nada disso. Infame. É Luiz Matheus Mailasque, que era da FEPAS, e antigamente lá chamava-se Pinheirinho. Que vai ser Júlia e Luiz? MPB? É uma dupla que toca MPB. Legal. Aí vamos passar para o sábado aqui na programação Brasil, Brasital Art Show. E as pessoas... Eu posso fazer aqui um comentário? Pode, lógico, Emir. Você vai chegar lá, mas eu acho que é importante a gente colocar que nas exposições, além de artistas renomados são roquenses, inclusive o Darcy Penteado, nós vamos ter uma exposição
é cedida pelo Museu Lazar Segal com obras do próprio Lazar Segal. Que então, legal. Isso é um negócio muito importante e inédito em São Roque. Muito bom. Obras do Lazar Segal. Então, Darcy Penteado, que é são roquense. Sim. O Museu da Diversidade vai estar também. Porque essas exposições, elas vão ficar até o dia 29. Isso. Abre e está aqui. O Lazar Segal vai ficar em São Roque por 60 dias. Ah, depois, inclusive. Isso, ela isso continua. É importante frisar que o Museu da Diversidade é o museu da Secretaria de Estado da Cultura e Economia Criativa. Certo? Então, é o Museu da Diversidade Sexual, mantido pela Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Que também está trazendo a obra do Darcy Penteado. Do Darcy Penteado. Além da que nós temos lá, né? Isso que eu ia falar, São Roque tem um acervo do Darcy claro, Penteado, né? Que claro. A Silvia Mello participou. Sim. E esse acervo fica lá na Brasital? Fica. Fica lá na, e esse na acervo Brasital. Vai estar todo... Parte dele. Parte dele. Uhum. E eu tô vendo entre os artistas são roquenses. Vai pôr os caras pelados lá. Não vai. Vai ter. Opa, é legal. Pode ser então, os quadros do nudo da artista. Opa, lá, são lindos, né? Mas eles vão ficar reservados, numa área reservada. Ah, né? Para criança. E porque a gente está vivendo. Não uma vai fase. Ser proibido, aí depende do pai e da mãe, né? Porque não existe essa censura. É. Mas para evitar toda essa polêmica que aconteceu no Rio de Janeiro. Quem quiser, lá. Entra lá e vê o nu. Vai ser mais procurado do que os vestidos. Vai ser o seguinte: vai ser igual filme pornô na locadora. Tem filme lá no cantinho. Aquela cortininha vermelha. Todo mundo atravessava aquela cortina. Pois é, mas a gente está vivendo um momento complicado, né, Zé? Isso. Vou dizer, há um 5, não, você, 6 anos... você exalta o artista local, né, que é o Darcy. Nós estávamos comentando, quando a Simone esteve aqui, né, que falando de um período rico da história de São Roque, que seu pai participou muito, Marquito, o Hélio, meu querido amigo também. São Roque teve grandes... movimentos culturais e se destacaram, a gente deixou até de falar, o Darcy e o Juca de Oliveira, que saíram aqui do nosso território e ganharam o mundo, né? Mas você veja, a obra do Darcy, você não pode também falar, não, o Darcy é maravilhoso e tal, mas ele é um homossexual que lutou contra os preconceitos, o Lampião, etc e tal. Tem os livros dele que tratam dessa temática, enfim, o próprio jornal já era uma resistência naquele momento. Então, e a obra dele é pontuada também dessa questão erótica e sexual e tudo, e também tem coisas maravilhosas relativas à infância dele passada em São Roque. Então, você tem que, não pode ficar com milindre sobre isto ou aquilo, você tem que um artista e por isso tem que ser valorizado a obra dele também, né? A gente está vivendo um momento, né, Marquito? E você, como chefe da divisão de cultura, hoje está mais difícil. Fazer cultura nunca foi fácil. E nesse clima que a gente está vivendo hoje no país, a hora de você fazer algum evento, você está pensando diferente, Marquito? Coisa que você achava que era normal fazer, hoje às vezes você já tem que... até pela sua formação que você teve, política, tudo, fala que tá mais difícil hoje. Hoje, quer dizer, existe uma censura maior, né? Porque, vamos dizer, a arte, a cultura, tem a vantagem do seguinte, hoje ela está muito mais aberta. Todo mundo está tendo acesso à cultura, até pela internet e tudo mais. Então, você tem os movimentos de música, tudo isso aí. Então, você abriu mais, mas também abriu para crítica, né? Alguém que não aceita. Depois a gente pega aí, eu não sei, mas a parte religiosa. Eu acho que nós vivemos um momento muito difícil no Brasil. As coisas estão. O pessoal está misturando muito as coisas, né? Essa semana eu li uma reportagem que tinha uma artista famosa, esqueci o nome, mas ela falava disso, que hoje, e realmente tudo é cultura, né? Tudo tem um pouco de cultura. Inclusive as coisas novas que estão nascendo, né? Tanto de música, de Sim. dança. Manifestações em geral. E também tem muita coisa que a gente mais tradicional ou mais antigo acha um absurdo, né? Que ela falou que o cara lá enfiava um dedo isso. e virava, isso falava que era arte. Então como é que você faz? É arte, não é? É. Se você censura ou não. É um urologista.
É um urologista trabalhando. É, então é... É o trenzinho ali, né, que ficou tudo... E aí também tem aquela história, você pega a Lei Rouanet, que é muito boa. Talvez ela tenha sido mal aplicada, mas ela é muito boa. E você vê as diferenças, né? O governo federal contra a Lei Rouanet. Essa semana nós tivemos a Secretaria de Cultura e o pessoal elogiando a Lei Rouanet, ensinando até a gente procurar recurso na Lei Rouanet. Então, você vê, o governo federal com uma posição... É uma queda de braço. O estadual de outra, mas todo mundo sem dinheiro, né? Então. Isso até na Fórmula 1, né? O Dória da Fórmula 1 vai ser aqui, né? Vai ser lá. E tem os artistas, Zé Balaio... Você conhece o professor José Weber? Conheço, opa. O nosso vice-prefeito. Ele tem quadro dele? Conheci, parece ser amigo dele. Eu não sabia que ele pintava. É pintor. Pintor. Já vi alguns quadros dele. Ah, é? Então vamos conhecer o trabalho do professor José Weber. Um abraço ao Weber. O Murilo Silveira. Ah, vai ter Capela de Santo Antônio. Não. Não vai dizer que não tem. Se você Murilo tá... tem, Franco Mazzotto, eu vi aí também. Tem nome, é o Murilinho. Olha, eu acho que não. Nossa, vai... fato inédito. A primeira exposição de Murilinho Silveira, nós, sem ter um quadro de Santo Antônio. A família mandou pra gente alguns quadros, eu não vi todos lá, mas eu acho que é da capela. Não tem. Às vezes pra tem. Variar um pouco. Ó, nós tivemos um problema. Não podia ser o seu nome assim, né? Murilinho sem a capela de Santo Antônio. Imaginou? Mas sabe o que às vezes acontece? Na casa você não tem. A gente tá conversando com o CAP falou, pô, se eu tivesse sido informado bem antes, eu até fazia uma obra nova, né, para apresentar. Então ele falou, tô trazendo. Não, vai estar lá também o CAP. O CAP vai estar lá. Então, Franco, talvez o... Excelente artista. O CAP. Franco Mazzotto faleceu recentemente também. Grande artista, né? Muito. Grande artista. A família que tá passando o material do Mazzotto tem um... A família... Eu levei uns quadros meus também. Eu levei um do Murilo e alguns do Mazzotto. Eu tenho um quadro do Mazzotto que eu ganhei no meu casamento de presente do Soares, da Droga Lins, que ele falou para você mandar um alô para ele, que acompanha o programa. Sim, o Soares, ele sempre está acompanhando o programa. Eu tenho um quadro do Franco Mazzotto lá em casa, que eu ganhei de presente de casamento. E um dia o Franco Mazzotto estava passando lá na rua, eu chamei o Franco para ver o quadro, fiz até uma foto, depois eu coloquei até a legenda, criador e criatura. Você sabe que, abrindo também mais um parênteses aí, o Franco, a casa em que meu pai morou, mora hoje minha mãe, meu pai falecido. Tem obras do Franco Mazzotto tem na parede. Tem a parede lá, Marquito conhece, lá tem a parede com uma capela. Mas não tem o pica-pau amarelo. Eu achava que era o Darcy. Não, Franco Mazzotto. É o Franco. E na garagem ele tem uma imagem da Sítio do pica-pau amarelo. E isso está no contrato da casa, que não pode pintar a parede. Você sabe que, aí que eu queria chegar no ponto, ele antes, ele já estava aí com seus 80 anos, ele começou a fazer as fotografias das casas em que ele pintou. E ele foi lá, pintou, fotografou, e não deu muita bola para a gravura ali da garagem, que estava a garotada do Sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Emília, o Nariz... Sabugosa. O Visconde e o... Como é o porquinho, que é o... Quindim. Não, é o... Rabicó. Quindim é Rabicó. Outro. Aí, então, mas ele ficou um tempão olhando, admirando a parede, assim, da sala. E o tempo que ele pintou isso, né? Era o Zizi, anos. Muito mais, o Zizi. De quem que é a casa? Do Zizi, era do Zizi. Zé de Abreu? Zé de Abreu. Isso, e embaixo era do cunhado, o Zé Carlos, o Britinho, né? Brito. Que eles eram casados com duas irmãs, né? Duas irmãs. E que depois vieram a falecer no acidente, mesmo acidente, as duas. E aí o Zizi se desinteressou aí pela casa, teve um problema muito, muito triste essa tragédia aí para ele. E depois foi passando. Agora hoje é Zé, nós vamos tombar essa casa. Do Jamil, de... Jamil Júnior e tal lá, né? Você então... vai ficar de museu lá, Zé. Você vai ser o curador do museu. Porque, não, e outra coisa, ali onde foi. Mas não dá para levar na exposição a parede. Leva a fotografia. Mas vamos lembrar. Zé, vamos fazer uma visitação nessa casa domingo de manhã. Vejam o trabalho de Franco Mazzotto e tal. Aí a gente já faz um barzinho ali na entrada, um cafezinho. Puta, que na verdade, né? Bela ideia. Venha conhecer uma obra de Franco Mazzotto. Cobre ingressos. Cobre ingressinho. Mas daí tá falando perto do pessoal da prefeitura, já vem o ISS. Não, isenção. Já manda um projeto de lei, isenção para bar cultural. Não, e outra coisa que você falou aí do Franco Mazzotto,
dessa casa que a mãe de Zé Balaio mora, a dona Marlene, ali na Henrico Dell'Acqua, eu lembro também que ali onde começa a Avenida Marginal, que a Marginal começa lá do lado do Grêmio, tinha o consultório do Dr. Zomo. E ali tinham pintado na parede também. Aí foi demolida aquela casa, onde se construiu ali, hoje é a Dakar, né? Dakar Pneus ali. Tinha uma casa do Dr. Zomo, dentista, que tinha pintura do Franco Mazzotto também. Sim. Falando nessa questão aí de física, né? De colocar numa casa, tem o Ednelson Franco ali no Cine São José, ali, que é maravilhoso. É que as pessoas não olham tanto ali a fachada do Cine São José. São pessoas sambando ali. Aquele mosaico, sim, né? É lindo, é muito lindo aquela. Inclusive, eu tenho uma. Ela era menininha, filha da Ingrid, e ela ligou pra mim, eu lembro dela quando tinha 7, 8 anos de idade, ligou pra mim e falou assim: já estou terminando o curso de arquitetura. Eu falei, nossa, caramba, pensei que ela estava entrando no primeiro você grau, tá, né? Ficando falou, velho, mano. Tem isso também. E ela falou assim: viu, você não tem contato com alguém lá do São José? Porque eu estou fazendo um trabalho na faculdade lá de arquitetura e eu quero falar desse mosaico que tem no São José. Aí eu até passei o contato. Aí o Ednelson, que seria também. Porque nessa exposição, teve uma exposição do Vasco Barioni que o Vasquinho tinha esse mosaico, o modelinho, num quadro. É, que deve ter depois, depois ele ampliou. Ele tinha isso, e até eu falei para ele. Então, são coisas assim. O Ednelson, pode ser que com a Lúcia, a irmã, que também pinta, coisas, né? Que pode, né, para ver se ela pode ter alguma coisa do Ednelson, que foi também um artista muito, muito, muito importante. Os artistas da cidade, isso é muito importante. E deixa eu só falar mais aqui dos outros. Vasco Barioni. Pô, Vasquinho também tem obra lá do Vasquinho. É alguma coisa do cinema, né? Coisa relacionada ao cinema. Patrício Massi Grande, eu não conheço, tenho o prazer. É um artista de São Roque. De São Roque, olha, já é nova geração, não estou conhecendo aqui. Marcela Lima. Também. O José Espírito Santo, que aliás... É Josier. É autora, inclusive, dessa gravura. Ah, perdão, Josier. Josier. Perdão, que é essa gravura do cartaz. Essa gravura eu vi o nome. É mulher. Põe lá, ô Espoletinha. Tá aquela, vendo esse desenho? Aquela gravura da arte é Josier. Criação da Josier. Eu fui aqui. Thelma Góes. Também é São Roquense. Tiago Coser, é isso, né? São Roquense. Paulo Grell. Também. É uma família de São Paulo, né? E ele é bem mais também ligado ao artesanato, né? Na cerâmica. Smart. Smart é uma smartphone, exposição. É um celular. É um projeto, Smart. Na verdade. O Smart é um projeto que foi desenvolvido através de fotos somente com o smartphone. Da cidade, fotos da cidade também. Essa exposição, sim. Bem legal. Mas terão outras edições que contemplarão outros motes de fotos. Olha que legal. Luiz Cap, que a gente estava falando aqui. Dispensa apresentações. Diz Infante. Também. Né? E alunos da escola estadual, Escola Municipal Barão de Piratininga, que eu estudei lá no Cambará. Então, aí que são dos alunos aí. Dos alunos. Cada aluno fez a sua gravura. E é muito bonito, né? Tá muito legal. Eles estão montando lá hoje, tá muito legal. Tinha um tema? Ou era desenho? Não, o tema é que o tema geral é o amor. O amor. Chega de violência. Então vai ter coraçãozinho de monte lá. Zé, faz um coraçãozinho, Zé. Você consegue fazer um coraçãozinho? Faz um gol. Ô, Zé, tá mal fazer um coraçãozinho aí do outro lado. Da escola Titsu Shinomi. São alunos de lá e da José Luiz Pinto sobre a coordenação da professora Regina, professora de artes. Essas exposições, elas vão funcionar de segunda a sexta, tem os horários das aí. 10 às 4 da tarde, aos sábados das 10 às 3 e depois das 6 às 20. Por que que dá essa paradinha? Das 3 às 6... Curioso, só curiosidade. Das 10 às 3 e depois volta das 6 às 8. Essa paradinha exatamente, é para bater com os eventos que estão acontecendo. Tá. Porque nós não temos pessoal para ficar especificamente na exposição, infelizmente. Exemplo, a gente tem que estar alguém lá, tem que ter alguém cuidando, né? São obras caras. Claro. A responsabilidade. E também lá o Nu, né? Quem vai entrar, quem não vai, não deixar nem alguém entrar desavisado lá e... De repente não sai, gosta, né? Ai, cara. Quero ficar aqui o dia inteiro, alguém vai falar. É verdade. Ficar aqui o dia inteiro. Então, essas são os eventos aí fixos. As exposições. Né? Cadê
Cadê o Espoleta? O operador subiu. Já nós vamos mostrar aqui a programação, porque vamos fazer o seguinte, a gente mostrou sexta. Eu queria que você abordasse sábado. É, vamos por porque sábado vai ter um evento muito além legal. Das atrações, mas tem um evento muito interessante. É isso que nós vamos falar aqui, e você vai ver só, o Zé Balai vai deitar e rolar com esse tema aí, que ele até emprestou um livro para mim dessa mulher aqui, e eu não devolvi o livro ainda. Então vamos lá, põe a programação de sábado, Espoleta, 3 da tarde, Grupo de Teatro de São João Novo. O que o pessoal vai fazer lá? É um grupo de teatro da escola Sônia Maria e eles vão se apresentar. Eles ensaiaram especificamente para o evento, coordenados pela professora de arte Regina, que não é a mesma Regina das exposições. E agora, o que, que é a Batalha do Largo? Rap, que vocês têm o apoio do Troféu São Roque, do Hélio Fogueteiro em São Roque, o primeiro. Então, isso vem sendo feito já há algum tempo. É aquilo de rima? É, em todo o Brasil. É tipo um repente, mas com um rap. Voltado para o rap. Legal isso daí, né? Então, aquilo muito que a bom. Gente tinha lá na disputa, né? Você pode ver que está bem eclética a programação, né? Muito boa. E gostando. Depois tem uma banda, né? É uma banda. Flapper. É a banda de rock. É de São Roque? É de São Roque. Essa banda, vou mais, ela é formada por pessoas que trabalham na prefeitura no departamento de informática. Ah, é? Da informática da Brasital lá. Da Brasital. O Maurício é um menino que faz violão clássico lá no Conservatório de Tatuí. O Jorge trabalha com informática e está na cena do rock aqui em São Roque há muito tempo, agora eu fui redundante. Vamos fazer um São Roque. A Ana Carolina, ela é funcionária do departamento de informática e ela canta nessa banda. Tá, e antes da gente entrar no teatro, o nosso amigo Santo Pociotti, que se conhece tão bem, nenhuma obra da Anitta de Zeró? É isso, de Zeró? É. Quem que é a Anitta de Zeró, Zé Balaio? Anitta de Zeró, ela é uma artista plástica, ela foi, vamos pegar pela história, ela foi telefonista, foi casada com o Oswaldo Pedron também, no passado, é viúva dele. Oswaldo Pedron não fazia mágica? Sim, fazia mágica, o Santo vai confirmar isso daí. Anitta, ela tem quadros, ela expôs já diversas vezes aí em exposições da prefeitura. Mas já está na lista, hein? Já põe na lista para levar no próximo evento. Aproveitando como até... Como eu falei do Ednelson, tem sim, a Anitta. Sim, exatamente. A Lúcia, né? Quem sabe esse São Roque Art Show desperte esse algumas start. Outras... deu start. Amanhã a gente fazer uma grande apresentação... De pintores, sim, depois de sim, músicos. Eu acho que vai ser um começo aí. Tomara que corra tudo bem e anime o pessoal. A gente vai estar aberto lá para esse pessoal ajudar a gente nas ideias e. Isso claro. É bom, se tiver sugestão aqui, ó. E outra coisa, agora vamos falar do teatro. Põe aí, é o teatro Quarto de Despejo, que conta a vida de Carolina Maria de Jesus. Então, posso pedir para o Zé Balaio? Porque o Zé Balaio contou essa história para mim. Claro. Do quarto de despejo, que você emprestou o livro para mim. Não emprestei, mas não contei a história. Não, mas... Senão você não ia ler o livro. Não, conte... spoiler? Spoiler. Mas conte a história dessa mulher. Põe a foto aí. Eu mandei uma foto para você. De uma negra. Vê se chegou aí para você. Não, ela foi então, uma pessoa muito sofrida. Então, conte quem foi essa mulher e teve um jornalista que recolheu todo o trabalho dela. Como é que foi, Zé? Para quem vai assistir essa peça... Quarto de despejo. Foi o Aldário Dantas, né? Que foi o jornalista que, digamos assim, estimulou que ela fizesse, escrevesse e tal. Era uma catadora de lixo e tal. É uma história muito sofrida dela e, ao mesmo tempo, ela também deu essa contribuição de passar o testemunho dela para que servisse também de exemplo, né? Veio de Minas. Sim. E morou no Canindé, em São Paulo, na década de 50, numa favela. E ela pegava os pedaços de papéis e ia relatando o dia a dia dela. Uma espécie de um diário, alguma coisa como assim. Como catadora. E a sua visão da política. Então ela faz um retrato dessa época sob a visão dela.
E é muito, muito legal. Muito, muito o livro. E esse trabalho aí, que é o. E que tem é algumas ilustrações muito bonitas nesse livro que eu te emprestei aí. É que você não tem, você não tem. Eu não trouxe ainda, ele aqui. É do Elifas Andreato, não? Não, não, não é do Elifas Andreato, não. E, eu veja, de quem agora, mas não é do Elifas. Eu ia até trazer o livro, Zé, que eu não achei na correria. É, então, tá perdido. Não, mas não tá perdido. Só tem dois loucos, né? O que empresta e o que devolve. Eu fui louco de emprestar ele. Eu vou devolver. E ele não vai ser louco de devolver, né? Ele não vai ser louco de devolver. Tinha um sebo ali na Tabapuã, subindo a Tabapuã ali, que eu ia pra Paulista pela Tabapuã. O nome do sebo era Devolva Meu Neruda. É, que você nunca leu, né? Aí já é da música, né? Aí já é Chico da Buarque, música, né? O que que ele fala no filme? Que ele separa tudo e no filme o que que ele fala do livro lá? Devolva Meu Neruda. Que você nunca leu, né? Que você tem um nome, você me tomou e nunca leu. O nome do sebo era Devolva Meu Neruda. É que nem eu emprestei pro amigo o Confesso Que Vivi, né? Do Neruda. E o cara me devolveu. Eu falei, você gostou? Ele falou, confesso que não li. Eu fico nessa. Mas Dallas, o meu amigo Vander, Dallas. É importante frisar que o Euclides Franco, da Franco Produções, ele está levando já há alguns anos, desde 2015, essa peça por todo o Brasil. Ele se apresentou no Sesc em São Paulo, na Unicamp em Campinas, inclusive ele é de Campinas. E ele vem de Campinas, então é uma peça que, além da história ser muito legal, a produção é muito boa e é uma peça que tem viajado o Brasil. Então, a gente reforça o convite para que as pessoas, no sábado prestigiem o quarto de despejo. Fala aí, Marquito, dos ingressos. Ah, desculpa, isso. Vai ter que pagar? Então, não. Todas as atrações são gratuitas. Tudo gratuito, tá vendo? A parte de teatro, a gente vai limitar os ingressos para não haver superlotação, né? Então, você assim, pode comprar o ingresso pelo... Sim, em São Paulo, tudo, né? Você tem um determinado horário para você retirar. São 250 lugares. Tem um horário para você retirar, é isso? O que nós estamos fazendo, tem o Simpla, aquele aplicativo, sim, que já está no ar, o Simpla, você compra pelo... Compra, você reserva pelo Simpla. Só reserva? Só reserva. E você pode apresentar o ingresso pelo celular ou imprime. E a gente está acompanhando, porque também você pode retirar. Já está aberto? Já está aberto. Já estão. Já tem o número de mais ou menos aí de quem já. Eu acredito que deve estar em torno aqui de uns 30 já. Nós abrimos ontem à tarde. Nós abrimos ontem à tarde. Hoje, quando eu conversei tem bastante, vamos dizer com assim, a moça da FATEC que está monitorando o Simpla, ela me disse que de manhã haviam 17 reservas, de manhã, na parte da manhã, a hora que ela entrou, à tarde não. E nós estamos recebendo também reservas pelo e-mail cultura@saoroque.sp.gov.br. Então, esse e-mail a pessoa também pode reservar o seu ingresso. Então, são três. Você tem o Simpla. Então, como é que é a pronúncia do... Como é que escreve o Simpla? Você lembra? S-Y-M de Marcos, opa, P de pato, L de laranja, A de amor. Simpla. Simpla. Entrando no Google. No Google vai dar Simpla lá e você consegue fazer a reserva do ingresso. E também pode ir na Brasital, nós vamos estar entregando também lá os ingressos. Os ingressos lá. São 250. São 250 lugares. O que a gente está tentando fazer, copiando São Paulo, né? Se até o horário do espetáculo tiver vaga, a pessoa chegando lá... Vai entrando. Só vai correr o risco... Né, se ficar no fundão. Que ligue pra gente antes, fala assim, tá lotado, não tá, posso ir? A gente... Tem um telefone de contato aí, qual que você recomenda? Passa o do Cláudio Góes. 4784-3076, que é o telefone da Secretaria de Divisão de Cultura. 4784-3076. Eu tô falando assim, quando o cara vem reclamar pra mim de alguma coisa da cidade, fala, tô esse número aqui. Tá aparecendo os números diferentes aí, né, Cláudia? Estão ligando os caras aí, né? Fazer, o cara vem reclamar, fale direto com ele, pô. Tá aí. Não, eu nunca fiz isso, não. De uns vereadores eu passo. Não, eu já fiz com o Cláudio. Pode passar o seu. Fala direto. Aí o cara fica até com medo. Não, acho que não vou falar. Não. Mas pode falar, o Cláudio atende. É o seguinte, deixa eu ver aqui mais uma coisa da programação. Só quero registrar que o Lolo Lisa
Luiz Ameco, você estudou com o pai dele, né? Sim, é. Eu queria até bater um papo qualquer hora com ele. O pai dele tá passando por uma intervenção aí do coração. Ah, é? É, assim, ele é fez Luiz. Eu estudei com o Luiz. Ele fez um procedimento, mas está indo bem. Já vai fazer um outro procedimento. Eu creio que ele seja neto também do seu Américo Liza, né? É, porque ele é o Luiz Américo. Ele já é o Lolo já é neto? O seu Américo Liza é filho então era Américo do pai do Luiz Liza. Então é assim, Américo Liza, Luiz Américo Liza, que é o pai, e ele é Luiz Américo Lolo Liza. Ah, então, é isso ele aí. É o presidente. Ele tá acompanhando cultura, o programa? Tá acompanhando, parabéns. Então ele vai ver que eu estudei com o pai dele, só. Gosto muito dele, do pai dele, encontro às vezes na cidade, a gente conversa. É, então, parabéns ao Marquito, Emir, Prefeitura, pelo evento Brasital Art Show. Cultura para a população, atrações para a população de São Roque, para os turistas do centro, em um lugar maravilhoso que é a Brasital. Gostaria também de parabenizar a todos os empreendimentos apoiadores, são os que estão aí com a cultura são roquense. É isso aí. Então, obrigado também esse registro. Um local bacana, maravilhoso, bacana. Um Come Together também. Oh, né, que obrigado, Lolo. Bacana, Lolo. Obrigado. Gente muito boa. O Vardé. Come Together, né? Você já foi lá, Zé? Muito legal. Muito legal. Bom. Atrações maravilhosas, chopp. O duro é sair de lá, né? É verdade. Tem hora que eu vou naquele dia das promoções. Vou arrumar um convite para você. O Vardé Orsay está mandando aqui um abraço também. Meus grande parabéns para o Emir e ao Marquito pelo excelente trabalho. Um abraço a todos. A Ivone Rodrigues Anselmo, que é minha vizinha, está acompanhando também. É isso aí, o pessoal vai acompanhando. E vamos fazer o seguinte, a gente colocou a programação de domingo, põe de domingo, e depois pode entrar, onde que a pessoa pode entrar para ver a programação completa, depois de terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo da semana que vem. Página do Facebook da Divisão de Cultura, que é @ Divisão de Cultura, e também no site da Divisão de Cultura. É uma página que tem dentro do site da prefeitura, que é www.culturas.hospedasite.com. A programação está nesses endereços eletrônicos. Só para entender, isso é no site da prefeitura? É um site da cultura dentro do site da prefeitura. Uhum. Mas então, essa página você consegue acessar sem entrar no site da prefeitura pelo endereço www.culturas.hospedasite.com. Legal, pode acompanhar. E põe a programação de domingo para a gente ver o que a gente vai ter no Brasital Art Show. Deixa eu ver domingo. Ah, Zé, agora tá famoso cosplay. É os caras que vão fantasiado de super-herói, agora é cosplay. Né? São personagens vivos. Personagens vivos. Quem que vai ter lá? Vai ter Batman ou não? Surpresa. Não, Batman e Robin é só eu e o Marquito. Já deu habilidade de Batman e Robin? Apelidaram de Batman e Robin? Já, Zé. Ainda bem que você é o Batman, porque ele é o Robin, vai baixinho. Eu não gostei muito dessa aí. Não tem jeito aí, né? Eu não queria ser o Robin, né? Mas não tem jeito. Por causa do tamanho. O menino prodígio, o que a gente vai ter? Santa promoção, Batman. E olha, o cosplay é um negócio moderno pra nós, pra né? Nós. Mas a gente já embala a fantasia. É. Né? Então o cosplay tá pegando muito e a gente tá programando fazer um grande encontro de cosplay em janeiro. A gente ia fazer este ano, fomos retardando, porque é um negócio um pouco desconhecido. Eu fui até numa festa de cosplay em São Paulo. Você foi fantasiado do quê? Não, só pra você ter ideia, eu tava na fila lá e comecei a olhar, tinha uma fila de umas 200 pessoas, sem exagero. Eu era o mais velho. É só... Molecada. É, de criança até 25 anos, 30 anos. O público maior. Depois apareceram lá uns velhinhos como eu. Mas é um jeito muito legal. A molecada vai fantasiada desses personagens mais novos aí que a gente tem aí na internet e tal. Aí você vai fantasiado lá de... Charlie Chaplin. Não, Charlie Chaplin. Não, ele vai de como que era lá? O Capitão Nacional? Como que é? Nacional Kid. Nacional Kid. Aí Tarzan. Vai de Tarzan. Tarzan, brincadeira. Não, voltando à questão do cosplay, nós fizemos em julho, na brinquedoteca, todos os sábados receberam esses personagens vivos desse grupo aí que vai participar, Anime Infinity. Ah, tá. E nós conseguimos levar no mês de julho, na brinquedoteca, todo o público que frequentou a brinquedoteca do início do ano até junho.
Então nós conseguimos levar num só aos sábados 2.000, quase 3.000 pessoas. É uma febre. E um detalhe, ó, no sábado, no domingo, no evento Brasital de cosplay, vai haver o sorteio de um capacete do Homem de Ferro. As crianças que lá comparecerem concorrerão a um capacete, ao sorteio de um capacete do Homem de Ferro. Muito bom. Pô, legal. E vai ter um monte de personagem lá. Tem um monte, né? Tem vários, vários. É uma loucura, né? E eu já vi até uns homens vestidos de mulher nisso também, nessas fantasias aí. Tem também? Sim, tem. Já viu? Tinha uma bailarina lá um dia, rapaz. Carnaval tem bastante. É, né? tinha um cara, viu? Tinha um cara de bailarina numa exposição que levei o André lá em São Paulo, e tava lá e tal, né? Aí, de repente, uma bailarina. Quando virou, bailarina de barba, cara. mas vai ser legal esse evento aí. Então, a partir de que horário? Põe lá, Espoleta Júnior. Espoleta Júnior, vai lá também, vai fantasiado lá de... Do que o Espoleta Júnior pode ir? Fantasiado, ó, de perna de pau. Todos aqueles eventos ali, ó, das 9 e são os das... São meio que concomitantes ali. São. Umas 9, outras 9 também. A feira de artesanato aí vão ter os expositores de São Roque. Claro. E ó, aquele evento ali às 11h30, o Céu e a Lona e o Palhaço Fusquinha, que são eventos diferentes, eles vão ser também direcionados para a brinquedoteca. Para as crianças. Tá, então a capoeira. Então, todos ali, esses três eventos, por exemplo, vão ser realizados tudo um próximo do outro. Próximo. A capoeira será lá. É, no o artesanato vai ficar o tempo todo, né? É. A capoeira é o grupo. Gingaí. Com o contramestre Belo. Belo e a supervisão do mestre Bombom e convidados. E agora, a peça ali é uma peça, o Céu e a Lona. É. E é o Palhaço Fusquinha? São coisas diferentes. A peça O Céu e a Lona não é bem uma peça, é uma representação. É de um dos membros do coletivo C que se apresentou no desterro lá na Capela de Santo Antônio no mês de agosto, num evento que nós trouxemos num sábado e domingo. Não foi, Marquito? Sim, sim. E o Palhaço Fusquinha é de São Roque? Não. É de Sorocaba. Palhaço Fusquinha. Vai lá, Vezé, vê o Palhaço Fusquinha. 66, motor 1300, bateria 6 volts. É daqueles que tem que esquentar. Você pegar tem que... no tranco. Não, depois você tem que pôr pano molhado. Na tudo bomba pra de gasolina. Na puta, que... Palhaço Fusquinha. Legal. Então tem uma programação bem... e depois vamos ter a 1h30 da tarde o pessoal da terceira idade, da melhor idade, né? Exatamente. Dança do CCI e o coral do CCI. Legal. Exatamente. Olha, e depois entrar que tem uma programação bem extensa, que ela vai prosseguir depois. Até o dia 29, né? Vai ter, inclusive, na segunda-feira, né? Segunda, terça, quarta, todos os dias até 29. Até o dia 29 a gente vai ter esse evento, que vai terminar no dia, então, dia 29, às 2 da tarde, com o encontro de baterias de escola de samba. Está confirmada a Santa Quitéria. 29 é uma terça-feira? Não, vai, 29. Marquito. É domingo. No domingo. A Santa Quitéria, nós conversamos primeiro com a Santa Quitéria e deixamos para ela convidar as outras escolas e o bloco. Então, eles já estão confirmando, acho que todas as escolas aderiram, inclusive o bloco, os blocos também. Então, vai ser um domingo de muito... Vamos falar muito quem samba. Vem. Acadêmicos do Tatuapé. Sim, eles vão trazer o Acadêmicos do Tatuapé. A bateria show? A bateria show. O que está faltando confirmar, Marquinhos? Você dá uma olhada, só faltou o quê? Nós estamos correndo atrás do ônibus para isso. Ônibus, mas vamos resolver, pô. Você vê que dificuldade que tem, ou tem um time de futebol, às vezes, tem alguém, tem dificuldade para conseguir o ônibus. Você está vendo que a própria prefeitura tem dificuldade para conseguir o ônibus. Porque você fala, até o Júlio Mariano queria fazer uma emenda lá, dizendo que, por exemplo, o ônibus escolar, que só pode ser usado para uma atividade escolar, não pode levar time de futebol, mas que no período de férias, ou que no fim de semana, que não tem escola, pudesse ser utilizado para alguma outra atividade. Mas a lei é muito séria, é muito rígida nesse mas ponto, não né? É no âmbito municipal que resolve isso daí, né? Então, não dá para ser uma lei municipal. Não. Tem que ser Que nem aquela questão que nós estávamos falando do dinheiro das multas, também é questão de lei federal e tal. Então, mas... vai fazer o quê? Então, até então a prefeitura, vocês têm dificuldade com o transporte também. É, porque a gente já tem... A Fanfarra usa ônibus. O Projeto Guri usa ônibus.
E então o nosso orçamento, porque a gente tem que pagar, não tem como. Então o nosso orçamento para transporte está meio estourado, porque nós ainda temos uma programação, tanto para a Fanfarra como para o Projeto Guri, até o final do ano. E as coisas que vão surgindo assim, a gente tem que ir atrás de patrocínio. Vamos achar. Certo. Tatu a pé, aproveita. Trazer o tatu a pé. Né, Zé? Vão trazer o tatu a pé. Não vai trazer o tatu a pé, né? Vai demorar pra ele chegar aqui. É, tem que sair hoje dele, né? Se você é tartaruga a pé, ia chegar ano que vem. Mas o tatu, tatu a pé. É. Agora, vamos pra gente caminhar pro encerramento aqui. O Celso Mangini tá mandando boa tarde. Grande o Lolo Celso. Mandou outra mensagem aqui, ó. Opa. Vamos ver aqui, ó. É, grande Zé Balaio, falei com meu pai sobre você, ele realmente disse que vocês estudaram juntos. Sim, olha aí. Sou a terceira geração, meu avô era o Américo Liza. Olha aí. Meu pai é Luiz Américo Liza. Tudo e bem. Eu sou o Júnior, Luiz Américo Liza Júnior. Meu pai irá passar por um procedimento de angioplastia amanhã pela manhã e logo estará firme, sim, que com certeza. Que tudo corra bem com ele. Obrigado pelo carinho. E todos estão convidados para ir tomar um chopinho lá no Club Come Together. Vamos lá, sim. Tá, vamos todo quero mundo, dar um abraço em você pessoalmente, é bom, viu, Lolo? Quero... Não convida a turma que... Quinta-feira é bom, viu, Zé? Quinta é bom. Quinta, nós vamos sim. Eu fui sim. No tributo ao Belchior, adorei. E outras vezes no rock, na Jenny Joplin lá também, na cover, adorei. Eu você sempre tá que vou freguesão lá, hein, cara? Oh, gosto muito de lá. Tenho lá o cartãozinho com meu nome lá. Ah lá, viu? É em frente à Fatec, né? Sim, então, sim. Um pub bem legal que a gente muito tem. Muito bom. É, isso daí tem até fila pra entrar lá mesmo. Pô, Zé é freguesão concorrido. Lá. Opa! Já tem carteira reservada lá. É legal. Não, mas tem que ser no horarinho, porque senão você não consegue. Você fica na fila lá fora, aguardando vaga. Você vê, a cidade tem um espaço, né, que a gente... Muito, isso daí tem o pessoal de fora, nossa, é muito, muito bom, muito bom, muito bom. E a semana, até coloquei uma notícia no meu site, uma entrevista que a gente fez com o Arthur Barione, que é o presidente do Roteiro do Centro, e ele está falando, a gente está abrindo para começar os associados, e a Associação Comercial quer ser a primeira associada, já mandou reservar lá, sócio número um, Associação Comercial, o Antônio, lá, equipe, entendendo... que o Roteiro do Centro vem realmente para somar, então a gente já tem lá o Bolinhas, o Zequinha está participando, o ex-vereador, um cara com boas ideias, ótimo, o Pub já está participando, o Sorvete, o Quero Quero lá com o Oswaldo, que está indo para lanches também, está fazendo uma coisa bem legal, o Cordiale já está participando, Quinta dos Guimarães, o Vinho está participando, o Esqui está participando, o Shopping São Roque deve entrar também, que é um espaço ali muito central. E eu falo, mas aí no Roteiro do Centro, só o pessoal voltar ao turismo? Não. Quem vende sapato, quem vende outros artigos, não está diretamente também, ligado ao turismo, também tem lá o associado de interesse turístico. Então você tem isso para agitar tudo e ali. E aquece toda a economia da região central, né? Evidente. Então, porque você fala... Transcende só os estabelecimentos que exploram o turismo, né? Mas depois, daqui a pouco, um evento como esses que vocês estão organizando este ano, o ano que vem, ele pode também subir para o centro da cidade. Claro, né? Para a Praça da Matriz. Atrações da Praça, atrações... da República, isso, Largo dos Mendes. Na própria São Benedito, sim, aqui na Igreja do Colégio São José, ali... Tem nós, espaço para desenvolver esse atividades ano, culturais. Já usamos a Igreja São Benedito em duas ocasiões. Nós fizemos um evento muito bonito. Capela Ultramarina. Muito bonito mesmo. Mas foi o maior frio de São Roque, né? Bom. Olha, bom para o comércio vender as roupas de inverno. Já vem do inverno. Então, olha, a programação é bem extensa, né? Mas eu queria só aqui, olha, sem proteger ninguém aqui, mas eu quero falar aqui da Elisa Carrilho, que é filha do nosso Carlinhos, com a Patrícia. É neta do Quinho. Do Quinho a Carpineiro. Patrícia trabalhou conosco na divisão Caldeirão, de cultura. É do Caldeirão, né? A mãe dela, que é cantora. Caldeirão. E ela é filha do Caldeirão Cobrinha. Das Artes. Ela é filha do Cobrinha. Vozes do Caldeirão, Osmar, Coral. E a mãe dela canta Osmar, muito grande, bem. Osmar, grande jogador. Grande professora. Então, e ela é bailarina, essa menina Elisa Carrilho. E ela já foi participar de não eventos teve fora do país. Esteve. E por uma curiosidade, quando o Carlinhos passou, a minha filha Elisa Carrilho é bailarina.
faz uma pesquisa no Google, tem uma famosa bailarina, não sei se é mexicana, que tem o mesmo nome que ela. Então ela tem o nome de, uma bailarina. E olha, vai ter muito legal. E outra que eu quero destacar aqui, o volume acústico, que é de São Roque. É o Blue Cash também. Tem aqui MPB Bambas. Isso. Também. É a Débora Leite nos vocais e dois professores das oficinas da Brasital. Vale a pena. Ó, o grupo de choro Sereste e Serenata vai se apresentar na terça-feira, 8h30 da noite. Então, olha, Brasil tem... Poeira. Brasil Poeira vai finalizar, né? Não, acho que eu vi na segunda-feira, eu acho. Deixa eu ver aqui a programação de segunda. Nesta segunda já. Comitiva Brasil Poeira, segunda-feira. É o pessoal do Brasil Poeira que já ensaia normalmente na segunda-feira à noite. Quarta-feira é mais a molecada ali na casa do Zé do Nino. E sexta-feira o pessoal adulto lá na sede do Brasil Poeira. Então eles estarão. Então vale a pena, é bem legal. Brasil Arte Show. A gente está sempre cobrando, olha. São Roque, a gente não tem teatro mais, né? Vocês estão trazendo uma peça de teatro. São Roque já recebeu várias peças. A gente teve um período que o nosso Carlos Melo estava trazendo, mas tem uma dificuldade muito grande, né? A gente perdeu aí o Cine Teatro São José, né? Pode ser que aí o Arthur está lutando para que aquilo também volte a ser um espaço cultural completo, né? Que ele tá meio que ali só na... Sim. Na entrada, né? Ele tem um probleminha que ele comentou comigo, é que ele está utilizando uma parte inicial ali, né? Do bar. Tem a parte do teatro, do cinema lá, que caiu o teto, tudo lá, agora ele está arrumando. Mas já está pronto? Já está pronto. Ele precisa ter a autorização do Bombeiros para todo o prédio. Não é barato. Inclusive, o ano passado, nós usamos o Cine São José numa mostra de cinema do Hitchcock, em parceria com o Museu da Imagem e do Som, durante 4 finais de semana. Nós trouxemos 4 filmes do Hitchcock. Não, na parte do bar. Do bar. E teve público, foi muito legal, lembra-se? Na rua também, né? Hã? Não, aí na no rua fim do ano, também. No Dezembro Cultural, teve um cinema na rua. Em frente... O filme do Trem das Onze? Não, o Zé Henrique, Nino, né? Da Porteira. Menino da Porteira. Mas teve umas apresentações de. Teve. Nós apresentamos nós temos uma parceria, Divisão de Cultura, tem uma parceria com o Museu da Imagem e do Som, num projeto chamado Pontos Mis. E o ano passado, dentro desse projeto, eles ofereceram uma mostra de cinema do Hitchcock, porque estava havendo uma mostra no Museu da Imagem e do Som do Hitchcock. Hitchcock espetacular, então, hein? Nós apresentamos 4 filmes do Hitchcock e aqueles que foram nos 4 ganharam uma viagem até São Paulo para visitar a mostra do Hitchcock no Museu da Imagem e do Som. Então nós fizemos isso ano passado no Cine São José. Deixa eu aproveitar, porque nós fizemos esse trabalho aí com o MIS e com o cinema, porque também a gente tem a obrigação de levar a cultura para os bairros. Então, nós estamos, muito devagar, estamos fazendo isso. Já levamos peça de teatro, o cinema vai para as escolas. Isso é fundamental. E a gente precisa continuar com isso, né? E eu queria também colocar aqui uma coisa que a gente não quis divulgar, porque é uma questão de, lá na cultura, nós não visualizamos ninguém especificamente, nós visualizamos a divisão. São Roque foi referência do projeto Ponto Mis no estado de São Paulo. Inclusive, o prefeito recebeu uma carta elogiando e colocando São Roque como um trabalho de referência e excelência entre as 117 cidades que participam do programa pelo desenvolvimento do projeto ano passado. Nós levamos o projeto para 6 mil alunos nas escolas municipais, o projeto de cinema, além do ponto fixo lá na Brasital. Então, isso foi referência, a Divisão de Cultura recebeu realmente. Hoje, no MIS, São Roque é referência no projeto Pontos MIS. Aproveitando, né, essa oportunidade... Por isso que eu falo, Marquito, vai mais lá no programa, eu falo para o Cláudio. Precisamos trazer também o diretor do turismo, aliás, está acompanhando a gente aqui, o Márcio Feltrinho. Boa tarde, Wander, abraço. O Márcio Feltrinho, que é lá Desenvolvimento econômico, que é muito importante, porque é do desenvolvimento econômico que saem as divisões de turismo, de esporte, lazer. A gente precisa estar batendo esse papo, contando as novidades, que às vezes tem coisa que acaba não tendo tanta projeção. E depois vai falar aqui que vai ter toda... Não, mas a gente está aqui
mais um espaço, como os outros jornais, para a gente falar desses eventos da cidade, né? Sim, e a gente está aberto, vou dar citar o exemplo. O pessoal do cosplay, muito humildemente, foi conversar com a gente lá para ver se conseguia usar um espaço para eles fazerem uma apresentação. Então era um negócio desconhecido, pelo menos eu não imaginava o tamanho, a grandeza e o movimento que tem isso aí. Inclusive quando eu fui na feira lá no Anhembi... Aí levaram, convidaram você para conhecer? Eu fui no Anhembi, numa feira, o Panini lá tinha um... Mas eu fui num evento desse aqui, não foi esse ano, acho que foi há 3 ou 4 anos que eu fui com meu filho lá, com o André, e aí foi realizado no Campo de Marte. E foi impressionante. Então, eu acho que agora foi no... Agora foi no Anhembi. No Anhembi. E é impressionante esses jogos de cartas que você tem, que a Panini tem os álbuns também, mas você tem... agora fugiu o nome do... Puta, o que eles jogam, aquilo é impressionante. O RPG. RPG. Nós estamos com RPG na Brasil também. Mas tem um outro lá. Tem aquelas batalhas, o meu personagem vale tanto, tem Pokémon. É uma loucura, cara. É um universo impressionante. Essa parte... Novo, quer dizer, o RPG é antigo, mas voltou. Meus filhos, acho que seu filho então, também. Dois sábados por mês tem os jogos do RPG lá dentro. Então, o que eu quero dizer? O pessoal do cosplay apareceu, fomos tomar conhecimento e, de repente, viraram parceiros nossos e a gente vai até fazer um evento. Então, nós estamos abertos lá para tudo que for arte, tudo que for cultura. A gente, na medida do possível, vai divulgando, vamos trabalhar junto, tem que ser parceiro. Procura a gente para ser parceiro. E a gente vai estar aberto lá para novas experiências. Sim. Né? E isso é uma coisa que pode se estender para a Praça da Matriz, que a gente está mostrando ali. Claro. Percebe que a Associação Comercial está disposta. Não, ano passado nós fizemos um projeto junto com a Associação Comercial, ano, né? Dezembro Cultural, desde 22 de novembro até 22 de dezembro. Foram vários eventos, não só no centro da cidade, nos bairros periféricos e teve também. Teve um teatro muito legal lá do... Lá na Praça da Matriz. Da Vida de São Roque ou não? O ano passado. Ah, não. Teve. Como é o nome mesmo? Que é a Via Oeste que patrocina. Ah, o Teatro a Bordo. Teatro a Bordo. Que foi durante o ano passado. E esse ano eles não vêm... Mas o ano que vem eles voltam. E nós levamos um lá no Carmo. No Carmo, que foi um amor de passarinho para os alunos do Carmo. Atendemos mais de 300 alunos. Então a gente tem usado também, como a verba é curta, as escolas municipais como ponta de lança para levar a cultura aos bairros mais distantes. Claro. Que é o correto. Não, e são coisas assim, às vezes a gente até comentou, no período da festa de agosto, a gente tem toda a programação que é organizada pela parte religiosa, e depois tem a parte profana, como eu gostava de falar o Mário Luiz, mas a gente sente que assim, que a gente poderia ter mais coisas da cidade, mas como a gente já teve um ano do Paulo Ricardo, há muitos anos se organizou exposições, da gente não ter somente a organização por parte da igreja que faz todo o trabalho, mas você ter outras oportunidades também nesse período. Sim, a festa de agosto é propícia para isso também, né? Prefeitura. Então, o ano passado nós fizemos uma parceria com a FATEC e nós fizemos o tapete em frente à FATEC. Que nós fizemos uma homenagem para o Darcy Penteado. Sim. Teve uma exposição dentro da FATEC, mas ela não pegou bem por... Falta de divulgação. Mas isso é importante. A gente criando o público. E esse ano nós estava tão sobrecarregado porque a gente ia levar a Brasital lá para a rua fazer o tapete da Brasital. Mas a FATEC também não tinha muita gente para ajudar a gente. A gente estava meio atrapalhado. Nós achamos... Nós já estávamos preparando esse evento, né? A gente está preparando esse evento desde o final de julho. O ano passado... Não é uma coisa que você faz da noite para o dia. O Emílio, você viu no ano passado aqui com o professor Weber, que ainda estava na pasta de educação, que era aquele... Como que chamava aquele evento que a gente divulgou aqui? Ciência, Feira de Ciências. Vamos ter ainda? Vai ter em outubro. Quer dizer, então, o mês que vem já também vai ter um novo evento. Que vai ser na Brasital. Sim. Muito bom, Isso é importante que a gente vá divulgando. E a Feira de Ciências, no ano passado, recebeu nos 3 dias mais de 10 mil pessoas na Brasital. Foi um negócio fantástico. É importante que a gente tenha sempre esse evento. Semana passada teve lá da nossa Nirley Crespi, o Vida em Movimento, né? Sim. Também arrecadou e tal. Acho que é importante que a gente tenha isso. E deixa eu aproveitar, passou a quaresma, já vem carnaval, né? O pessoal está pensando, já tem alguma coisa para o carnaval do ano que vem? Nós já começamos algumas reuniões, fizemos o convite público, né?
para as escolas de samba e os blocos. Já fizemos duas reuniões. Essa semana já deve sair o decreto para as inscrições. Então, esse ano, a gente quer antecipar, vai fazer as inscrições, porque para planejar o carnaval, quantos dias de desfile eu vou pagar de som, vou contratar, se eu não sei quem vai desfilar? Então, nós estamos, a semana que vem... É uma via de duas mãos, né? Se eles não se apresentarem, você também não tem como fazer nada. Porque a gente só está conversando com quem a gente conhece, mas pode ter algum bloco, alguma escola que queira aparecer que a gente não conhece. Então, vai sair esse decreto para inscrição e aí a gente já começa a planejar. Nós até pensamos em fazer o carnaval, é que o pessoal ainda não aceitou, mas a gente, talvez o ano que vem, fazer o carnaval na Avenida Aracaí e usar a estrutura da Brasital. Aí a gente faria matinês, faria uma festa... Ali, aproveitando a estrutura da Brasital. O desfile seria na Avenida Aracaí e a gente usaria a estrutura de banheiros, de... Até de bares, né? Você fazia espaço para montagem de praça de alimentação. Aí o carnaval ficaria... A semana, os dias todos de carnaval, você usando a estrutura da Brasital. Fazer um matinê no salão, que nós fizemos um matinê esse ano. Fizemos a Avenida Bandeirantes. O matinê foi muito legal. Com o Projeto Guri, né? Com a fanfarra. Então, aí é que ficou o problema do... A distância da Avenida Aracaí é curta para as escolas. Mas a gente está pensando aí em achar uma saída... Não, porque a gente tem toda essa tradição do carnaval, claro que você tem a preocupação com relação à segurança, mas esse ano, no primeiro dia, naquela noite de sexta-feira, ficou muito pesado. Nossa senhora! A gente entende a preocupação pela segurança. A gente achava que quem estava lá, vocês lá, estava todo mundo tenso, achava que ia ter qualquer hora e explodir alguma coisa. Tem a segurança, mas tem que ser um pouco mais, a gente entende, a segurança é importante, mas... Não perder também o recuperou, foco. Recuperou o clima de carnaval no domingo, né? No domingo não, Foi muito tenso. Foi bem tenso. Nossa senhora, eu peguei e comentei até com o Polito, eu falei pro Vanderlei, acabou com o carnaval do São Roque. Porque a gente... Eu falei, mas em contrapartida, tava todo mundo armado mesmo. Deus. Mas em contrapartida... armado? Não. Em contrapartida, nos outros dias... O carnaval foi muito bem organizado, a segurança. Aí quebrou um pouco aquela tensão do primeiro dia. Sim. Que ali estava realmente muito tenso, todo mundo. Polícia, será que a polícia vai descer o cacete? Será que não sei o quê? Um fala no palanque lá e tal, ofendeu não sei quem, meu Deus, aí vai. Eu falei, acabou o carnaval. Mas depois acalmou. Este ano não vai ter na sexta-feira. Começa no sábado. O ano que vem. 2020. Então não vai sexta-feira não vai ter. Não. Já sabe que vai ser no sábado, domingo. Domingo, segunda e terça. Segunda e terça. Então, mas se são coisas que é importante. Porque, olha. Não deu certo na sexta, acaba com a A sexta foi tenta, então tira essa. Vamos fazer o seguinte. Por exemplo, a gente tem a feira de quarta-feira, que hoje vai estar acontecendo lá. E é impressionante quanta gente vai ali na feira, o Pastel do Tanaka faz um sucesso danado ali, se tira, pega a ficha número 500 lá, né? E o coitadinho do lado ali também, hoje eu vou comprar no do lado. Do lado? Então tá bom. Mas é impressionante, o Tanaka é uma coisa fora do comum, né? E aí, pra cima, onde o Cláudio até já falou pra gente, que tem intenção que coloque ali, seja cercado, né, a área de lazer do Bandeirantes ali, e em frente à padaria Colonial, a gente tá percebendo que tá ficando, muitos jovens estão ficando ali. O nosso Espoleta Júnior sai daqui de Mairinque e vai pra lá, né? Mairinque tem um dia que a garotada também se reúne aqui. Que dia que é, Espoleta? Que vocês vão ali na praça ali? De terça-feira. Então a gente tá vendo que ali em frente ao Colonial tá ficando muita gente. E de repente ali tentar colocar alguma coisa cultural ali, música dentro. Mas porque a gente percebe que o jovem fica procurando alguma coisa e fica a concentração ali, de repente, aproveitar esse público ali, né? Que é muita gente que vai ali. Bom, Marquito, obrigado pela sua presença. Santa Casa tá fora ou não? Você não tá mais na Santa Casa ou não? Não, eu continuo no conselho. Tá no conselho? Tô no conselho. Aliás, o Toninho Barba mandou uma mensagem para mim hoje, para que quem é associado da Santa Casa ou quem quer ser sócio, porque ele falou que quando teve a intervenção, essa última do governo Daniel... não foi mais cobrado uma mensalidade. Verdade. Do associado. Sim. E ele falou que tem em torno de 270 e tal. Falou, infelizmente, teve gente que já faleceu, mas a gente pode conseguir novos sócios também para Santa Casa. Está sendo feita uma convocação agora, né? Sim, até porque os sócios que vão votar,
quem vai ser o provedor. Ah, tem direito a voto. É, o que vai acontecer? Vai, obrigatoriamente, a Santa Casa agora vai ter que reformar o estatuto. Ela vai ter que se adequar à lei de... Da OS. Da OS. Então vai, os sócios vão ter que votar. Se, para poder votar, o único impedimento seria não estar com as mensalidades ou a anuidade paga. É, ele falou que é R$100 por ano e pode fazer R$50 por semestre. É. Então, quem não tiver em dia não pode votar. Mas como não tem mensalidade, não tem a semestralidade, todo mundo pode votar, as 200 pessoas. Então, vai ser complicado fazer essa eleição. Tem que fazer o recadastramento. Tem que recadastrar para saber quem realmente quer continuar. É. E faz, pelo menos recolhe o primeiro semestre. Claro, daí aí tem pode direito, votar. Tem direito a voto e ser votado. E foi concorrida a última renovação do conselho, né, Zé? É? Foi uma das mais concorridas, né? E o interessante é o seguinte, que é muito importante, é aprovar o novo estatuto. Que o novo estatuto vai ter uma reforma... Deve ter uma reforma muito grande. De acordo com a lei já. De acordo com a lei. E tem que se modernizar, né? Sim. Que vai ficando muito engessado. Estrutura é muito... E ultrapassada também. Ultrapassada. E você acha que vai ser fácil essa mudança no estatuto ali? Ou tem Não, vai. Não, tem resistência, briga. É política. Eu não gosto desse artigo. Faz uma emendinha. A prefeitura quer mandar demais. É, então, sempre tem um... Mas foi resolvido já na lei. Na lei lá, né? Teve uma mudança na Constituição. A prefeitura não vai mandar demais, mas... O Etelvino, né? O Etelvino que... Foi a emenda dele. O Etelvino tem aquela... Depois falam que eu sou chato, mas eu tô... Então, é que o que acontece? Eu tô na Santa Casa faz um bom tempo. Mas tá bem de saúde? Graças a Deus. Então, as intervenções, todas essas dificuldades que a Santa Casa passa, fica todo mundo assustado, né? Então, todo mundo, na verdade, a briga é porque todo mundo quer proteger a Santa Casa. É. Então fica, não, mas e a gente tá fazendo. Vai pôr esse artigo porque a gente tá lá. Mas e se entrar um outro? Aquela história, né? Aí entra um outro conselho, um outro. Com o Cláudio ou com quem tá aí hoje, dá pra. Mas e o dia que não tiver? Exatamente. Então a gente. Vai ser legal. Vai dar tudo certo. Acho que até o final do ano tem um novo estatuto aí. Até o final do ano. É isso aí, vamos ver se o Toninho Barba vem. O Toninho está empenhado. O professor, presidente do conselho, o professor Anderson, né? Isso. Então são todas coisas. A Santa Casa está meio quieta até, né, Zé? Não está esses dias? Sinal que está indo razoavelmente bem. Quando tem muita agitação, né? Tem muita paulada aqui, ali. Ela está se estruturando, está caminhando razoavelmente bem. Deve inaugurar logo. Tem coisa boa aí pela frente. A Daniela adiantou algumas coisas aqui naquele dia que ela participou. Vou voltar. É bom até que não é da Santa Casa a hemodiálise, né? Não é. É um prédio lá da Santa Casa que foi, inclusive, veio para o município, e ali a hemodiálise não depende da Irmandade da Santa Casa. Não. E aí parece que está caminhando aí para que a gente tenha também uma solução ali, né? Sim, precisa. É que, se não me engano, a moça, a doutora que cuida lá, está recorrendo na justiça, né? Isso aí é meio complicadinho. É meio complicado. Mas eu sei que o pessoal da saúde está trabalhando para trazer de volta uma nova hemodiálise aí. É isso aí. Então tá, joia. Falamos aqui do Brasital Art Show de 20 a 29 de setembro. Começa sexta-feira, abertura oficial às 7 da noite, mas já tem atração ao meio-dia e vai prosseguir até o domingo, dia 29 de setembro. E aí você vê a atração da Brasital, aí já vai emendar com a atração da Expo São Roque. Exatamente. Sim. Já vem a Expo, que esse ano o morador de São Roque não vai pagar ingresso. Exatamente. Você entra, faz lá no site do Sindus Vinho, coloca o número do título de eleitor, da zona eleitoral, e as pessoas já estão procurando, que é uma maneira também da gente ter a participação do São Roquense. Aliás, estava conversando com o Toninho Renzo, ele falou que já chegou a sugerir ao Cláudio Góes, ao sindicato do vinho, com o Fernando, toda a equipe lá, que se criasse um cartão cidadão para participar dos eventos da cidade, e isso valeria também para transporte e tal. Mas parece que não é uma implantação barata, é em torno de R$500 mil para você criar um cartão que seria uma maneira de participar de todos os eventos da cidade, né? Quem sabe no futuro, né, Zé? No futuro, sem dúvida, vai ser bem mais barato. O cartão cidadão que a gente usa, né, para consultas do governo federal, a gente de repente tem um cartão cidadão
para o São Roquense, inclusive com benefícios na cultura. Obrigado, Marquinhos. Dá um abraço lá no seu pai, seu Hélio Vilaça. Você está com quantos anos? 94. Grande Hélio Vilaça. A gente mostrou umas fotos aqui do, do Arnóbio. Um trabalho o Hélio, que a Simone Júdica fez em São Joaquim, e tem foto lá já do seu pai ali. Hélio. Já era procurador jurídico. No Arnóbio. Mas acho que foi até antes, não foi? Olha, eu acho que ele entrou em 1956 na prefeitura. Então, quando o Mário foi prefeito, ele já estava lá. Já estava antes, na época de Hélio. Nível, então, já pegou por aí? Eu 94, via... né? Cê, veja só quantos anos ele tinha aí, em 50... Em 94 ele já é de 1925, entendeu? Já tinha 30 anos em 54, 55. Tem muita história para contar. Valeu, Marquinhos. Obrigado. Valeu. Emir, obrigado. Vem contar as novidades aqui. Abraço e reitero o convite para que toda a população vá prestigiar o Brasital Art Show a partir de sexta-feira. Muito obrigado, Wander. Um abraço, Zé Balaio. Beleza. Valeu. E amanhã a gente vem com mais uma edição do nosso Linha Aberta. Zé Balaio nem viu se passou bicicleta hoje na Pô, parte. Passou de monte, cara. É que não ia cortar o papo deles aqui. Mas é que eles vão levar essa sugestão para lá, porque se tem uma placa proibida circular bicicleta, por favor, dê um toque lá no Vanderlei. Pô, toma uma atitude, E outra coisa, eu falei a semana inteira, né? Porque essa imagem é ao vivo. E onde eu fico aqui, tinha uma faixa, não tinha, Espoleta? E eu falei, e quarta-feira, quando vier um convidado aqui, eu vou falar o que, que é a faixa. Tiraram a faixa? Viu, vou fazer o seguinte, A prefeitura nos obrigou a tirar. Porque eu falei a semana inteira, tem a faixa. Nós vamos fazer o seguinte, da mesma forma. Tiramos. Da mesma Hoje forma. Hoje nós tiramos a faixa. Por quê? O pessoal da fiscalização falou que ela não estava regular, então... Viu, Marquinhos? Como é que você... Num evento da prefeitura... Da mesma forma que fizeram uma simulação ali nas proximidades da Brasital, que assustou muita gente, que todo mundo achou que era verdade aquele acidente, nós vamos fazer uma simulação de uma bicicleta atropelando um idoso ali, ou uma senhora, para depois o pessoal ver como é que, que pode ocorrer, né? Então vamos deixar caído o ciclista... Sangue, o ketchup, muito ketchup na praça. Vou fazer isso aí. Então tá bom, valeu pessoal, um abraço, valeu, tchau.